Ei pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Matheus e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu estou aqui, eu vou ensinar um tutorial de como colocar áudios engraçados se vocês fazem vídeos pro YouTube. Bom, não se esqueçam de se inscrever e deixar o like, vamos lá? Primeiro você vai aqui, aperta aqui. Se vocês tiverem ouvido um barulho, é por causa que estão assistindo TV aqui. Bom, vocês vão em mídia, aí vão em qualquer vídeo que vocês quiserem. Eu vou pegar esse. Também vocês precisam ir no SnapTube. Aqui, SnapTube. Espera aí. Daí vocês vão pesquisar alguma coisa que vocês quiserem que tenha um áudio. Daí eu vou ir aqui. Então vocês vão apertar em baixar. E vocês esperam. E vocês apertam aqui. Só que eu não vou baixar porque eu já baixei antes. Então vocês vão. Daí quando vocês baixarem, vocês vão voltar pro KineMaster. Vocês apertam aqui. Daí vocês vão escolher uma cena. Daí eu vou ir aqui. E daí vocês apertam, vão na tesoura, vão em separar no indicador de reprodução. Ai, desculpem pelo cachorro latindo. Daí vocês vão em outra parte. Eu vou ir aqui. E daí vocês vão colocar a flechinha aqui no meio. Vocês vão em áudio, vão em músicas, apertam aqui, apertam aqui. Apertam no mais. E daí pronto, vocês já tem o áudio. Escutem. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o like. Até logo. Tchau.